bates o fogo líquido. Isso vem primeiro. Depois ficarei com o dom de Bórias. A tempestade de gelo. E estar-me ao poder. O poder para trazer o meu filho de volta. Terminaram! São precisos! A minha lealdade é inquestionável!
esta tempestade de gelo de Bórias. É a chave para desbloquear o labirinto. Quem está aí? Meu filho! Meu belo Ícaro! Ah,
Tens a tempestade de gelo. O escorpião tem de ser derrotado. A tempestade, ela é o segredo do labirinto. Para lhe escapar, temos de o montar. Bom, ótimo. Já começaste? Vi os cubos encaixarem-se. Agora, uma vez dentro, tens de usar o dom de Bórias. É o catalisador que ativa o labirinto. Tu não és... Mas tu... O que fizeste ao meu filho? O meu rapaz! Onde está o meu rapaz? O teu filho morreu, Dédalo. O meu rapaz! Meu filho! Não! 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 Eu tirei o dom de Hades, o fogo líquido e a tempestade de gelo para criar o poder do labirinto. Criar o poder! Criar o poder! O poder de criar! O poder de destruir! O rei dos deuses abandonou-me. Ele disse que se construísse o labirinto, veria o meu filho regressar. Ele disse que se eu tirasse o fogo líquido... Oh, meu rapaz! Oh, meu filho! Thank you.